tentando Mas eu acho que surpresa, com né, dual velho? não pode. A gente vai contra as regras, mano. Quem que entrou, O velho? pessoal aqui já fica cagou pra nós ali. Olha, eu pensei que tu ia zoar, velho. O cara passou na toca. Mano, eu tava fumando aqui, velho. Mó tranquilão, velho. Vai ficar aqui, vai ficar agora, no teclado, mano. Ai, meu Deus, só foi bom demais. Mano, cagou, tipo, foda-se. Belíssima defesa. Passei. Mano, vamos.